O homem caminha pela rua na madrugada, passa em frente à geloteca, dá uma olhada, voltou, deixou seu saco no chão, pegou o livro e começou a ler. Bom, prova isso que faz a diferença essa geloteca, dando oportunidade para quem precisa. Quem nasce do lado de baixo da linha do trem.